Olá pessoal, tudo bem? Roger da Vortec Car Service, mais um vídeo para vocês. Hoje o cliente trouxe pra gente um i30 ano 2010, né? Câmbio mecânico. Ele reclamou que quando esterçava a direção para um lado e para o outro, ele escutava um barulho, um ruído, né? Fizemos o diagnóstico e identificamos que o problema estava naquela buchinha que vai aqui no motor. Olha só pessoal como ela ficou totalmente destruída, né? Depois de um certo tempo nós criamos uma técnica de desmontar, né? Então a gente não precisa nem alinhar o carro, né? E o serviço dá em média de 1h30 no máximo, tá? Fizemos já a instalação da bucha, tá funcionando. O carro ficou tudo ok, tá virando para a esquerda, para a direita. Nenhuma luz de anomalia ficou acesa, como vocês podem perceber aí. E o carro ficou tudo ok. Você que tá com problema parecido com esse, entre em contato conosco aqui da Vortec Car Service. Nós temos um preço excelente para poder te atender. Obrigado, um abraço.